sentido de recolherem as suas casas, nas quais se devem conservar com a máxima calma. Esperamos sinceramente que a gravidade da hora que vivemos não seja tristemente assinalada por qualquer acidente pessoal, para o que apelamos para o bom senso dos comandos das forças militarizadas, no sentido de serem evitados quaisquer confrontos com as forças armadas. Tal confronto, além de desnecessário, só poderia conduzir a sérios prejuízos individuais, que mudariam e criariam divisões entre os portugueses, o que há que evitar a todo custo. Não obstante a expressa preocupação de não fazer correr a mínima gota de sangue de qualquer português, apelamos para o espírito cívico e profissional da classe médica, esperando sua ocorrência aos hospitais, a fim de prestar eventual colaboração, que seja, aliás, que se deseja, sinceramente desnecessária. Aqui, posto de comando do movimento das Forças Armadas. A todos os elementos das Forças Militarizadas e Policiais, o comando do movimento das Forças Armadas aconselha a máxima prudência, a fim de serem evitados quaisquer recontos perigosos. Não há intenção deliberada de fazer correr sangue desnecessariamente, mas tal acontecerá, caso alguma provocação se venha a verificar. Apelamos, portanto, para que regressem imediatamente aos seus quartéis, aguardando as ordens que lhes serão dadas pelo movimento das Forças Armadas. Serão severamente responsabilizados todos os comandos que tentarem, por qualquer forma, conduzir os seus subordinados à luta com as Forças Armadas.